melhor experiência de tênis você encontra aqui. Tênis Experience é um espaço diferente, idealizado para quem curte tênis, beach tênis e pickleball. Temos uma localização privilegiada e contamos com um atendimento eficiente dedicado a oferecer a melhor experiência aos nossos clientes. Conheça o Tênis Experience. Maniacs, patrocinadora oficial da seleção brasileira e dos melhores atletas do beach tênis. E para comprar peças Maniacs, é só entrar em contato com o número que aparece na tela e falar diretamente com nossos vendedores. Maniacs, a marca dos campeões. Cuidar faz parte das nossas vidas. Nascemos com esse propósito. Cuidamos de quem está ao nosso lado e até de quem nem conhecemos. Nessas horas, tudo o que queremos é o bem do outro. Benevix, a sua administradora de benefícios. Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. RJBT Academy, beach tênis de alta performance. A melhor academia indoor de São Paulo, localizada no Brooklyn. Está na hora de evoluir o seu jogo. Vem pro time RJBT. Tênis Way, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados e muito mais. Tênis Way, Avenida Torquato da Silva Leitão, número 292, Piracicaba. Acesse tênisway.com.br. Chegou o Toff, a marca que vai melhorar seu desempenho no beach tênis. Com uma indústria moderna, laboratórios e um centro de pesquisas avançado, desenvolvemos e produzimos soluções inovadoras com nanotecnologia. Utilizando nossos produtos, você melhora sua performance, com menos suor nas mãos e uma pegada mais firme. Suas jogadas terão mais controle e potência. Conheça toda a linha de produtos Toff em nosso site ou no Instagram. Atleta, compre seu Toff através das lojas virtuais. Para revenda de produtos, entre em contato pelo telefone ou WhatsApp na tela. Conheça a Spider Undergrip. Jogue com a gente na Spider Undergrip. Mais conforto, mais controle e muito mais eficiência nos seus golpes. Siga @ Spider Undergrip. Beach Play, a maior e melhor loja de artigos esportivos para esportes de areia, proporcionando a você maior conforto, segurança, estilo e qualidade. Tudo isso em um só lugar, aqui na Beach Play. Lojas físicas no Uberlândia Shopping e Vila de Altamira. Você sabia que o beach tênis é o esporte que mais cresce no Brasil? Quer saber mais conteúdo de beach tênis? Acessem o Instagram Arena034. A transmissão da Duo Super Cup, válido pelo Circuito Mineiro, no Play BT, é um patrocínio de Mormai,
Tennis Way, Duo Center, Maniacs, Let's Play, Tennis Experience, RJ Beach Tennis, Spider Undergrip, seu shopping importados Paraguai, Arena 034, Beach Play, Toff e Benevix. E patrocinam esse evento TNT, Azulim, Brasal e Start. Boa tarde, amantes, amigos do Beat Tênis. BBT ao vivo, exatamente 13 horas e 53 minutos. Vamos nesse lindo sábado ensolarado aqui em Uberlândia começar mais uma grande transmissão do Circuito Beach Tennis, Circuito Beach Tennis Mineiro, etapa do Super Cup aqui em Uberlândia. E ao meu lado eu tenho aqui o prazer de estar com Jana Arouca e Eduardo Souza. Boa tarde, Jana Arouca. Muito boa tarde, Evandro Rufino. Boa tarde, Eduardo Souza. Vamos para mais um dia. Aliás, agora sim, categorias de gêneros. Tivemos simples na quinta-feira, certo? Mista na sexta. E agora sabademos com categorias de gênero e só jogão, a começar por esse aqui, né, Edu? Que jogão, Evandro Rufino. Boa tarde pra você, boa tarde, Jana Arouca. Um jogo local aqui local, que vai ferver essa quadra central, Evandrão. Tá muito animado essa quadra central, hein? Ontem já tava animado, antes de ontem, mas hoje, sabadão, sabadou, com muita animação aqui na quadra central, Eduardo. Evandro, fora o que é o mundo fora dessa quadra central. São 1.350 atletas inscritos, boa parte deles jogando hoje, meu amigo. Isso aqui tá um fervo, essa quadra central tá realmente maravilhosa, clima bom demais para o espetáculo aí dos quatro atletas. Com certeza, e o jogo vai ser entre Felipe Roman e Vitor Gonzaga contra Antônio Tremura e Matheus Giovannini. O que esperar desse jogo, Jana? É, mano, um jogão aí, jogo franco de beach tennis. O Vitor e o Felipe estão vindo de uma vitória no ITF BT 50 em Belo Horizonte na semana passada contra aí Antônio Tremura, que tá voando, o menino a gente viu, jogou simples, jogou mista e agora chegou no jogo. E o Matheus Giovannini ali, calçadão lá de São Paulo, tá evoluindo demais aí, jogando a nível bem alto também. É, falando de Roman e Vitor Gonzaga, jogaram também muito bem lá em Foz do Iguaçu, né, Eduardo? O gente teve o prazer de estar vendo a transmissão deles, né? Exatamente, quase tiraram as cabeças de chave número 1 naquela oportunidade, o João Schmidt, que depois desse jogo ficaram bem espertos e foram campeões do torneio. Mas jogaram em grande nível lá, realmente, um jogo épico. Ganharam depois esse BT 50, né, que a Jana bem lembrou, em Belo Horizonte, torneio duro também. E lembrando que o Giovannini está radicado agora aqui em Uberlândia, dando aula no Praia Clube. Então é Praia Clube versus BT Train, academia do nosso amigo Rafa. Com certeza, vai ser um baita jogo. Abraço pro Rafa, tive o prazer de estar com ele na casa dele ontem lá. Abraço, tamo junto e vem coisas boas por aí. E vou te falar, se o Tremura aplicar o que ele jogou na simples e na mista, eu vou dizer pra você, o bicho vai pegar aqui, hein? Vai pegar, já tá pegando. Aliás, temos novidades nas transmissões de hoje, Evandro Rufino? Verdade, temos novidades, Jana Arouca. Time grande? Temos aí o grande Felipe Frazão, do BR Beach Tennis, participando da transmissão aí. Um prazer imenso ter você aqui, Filipão. Tá ali... nosso Tino Marcos de Tino hoje? Tino Marcos de hoje aqui. Boa tarde, Filipão. Boa tarde. Vamos pra cima, galera. Tamo aí. Muito beat tênis hoje. Vamos que vamos. Tamo junto, valeu, Filipão. Escutei nada, mas foi boa, Filipão. Leitura labial. Mas boa. Ele nos ouve, tá? Vai fazer as entradas aí. É tipo o Anti Combination. É, você vai sacar e ele vai falar estatística. É isso aí, é isso aí. Play BT indo pra cima, inovando cada vez mais. E é isso aí, galera. A gente vai agora se ajustar ali na nossa... nosso QG de transmissão ali, sentadinho. Vai ser rapidinho, que tá terminando o aquecimento. Tá terminando o aquecimento, intervalo comercial e vamos pro play. Porque é Play BT? Seu canal do Beat Tênis. Vamos, time! Tênis Way, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados e muito mais. Acesse tênisway.com.br. Come on!
Cuidar faz parte das nossas vidas. Nascemos com esse propósito. Cuidamos de quem está ao nosso lado e até de quem nem conhecemos. Nessas horas, tudo o que queremos é o bem do outro. Benevix, a sua administradora de benefícios. Maniacs, patrocinadora oficial da seleção brasileira e dos melhores atletas do beach tênis. E para comprar peças Maniacs, é só entrar em contato com o número que aparece na tela e falar diretamente com nossos vendedores. Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. A melhor experiência de tênis você encontra aqui. Tênis Experience é um espaço diferente, idealizado para quem curte tênis, beach tênis e pickleball. Conheça o Tênis Experience. RJBT Academy, beach tênis de alta performance. A melhor academia indoor de São Paulo, localizada no Brooklyn. Está na hora de evoluir o seu jogo. Vem pro time RJBT. Melhore seu desempenho no beach tênis com Toffee. Com o gel secativo Toffee Dry, que repele a água e o suor, garantindo mãos secas por horas. E Toffee Grip, um produto exclusivo, que cria uma camada emborrachada nas suas mãos, melhorando sua pegada. Conheça e se surpreenda! Você sabia que o beach tênis é o esporte que mais cresce no Brasil? Quer saber mais conteúdo de beach tênis? Acessem o Instagram Arena034. É isso aí, galera. Vamos que vamos. Já voltando aqui pro jogo. Os atletas já estão devidamente aquecidos e daqui a pouco vai começar o play. É com você, Eduardo. Vamos lá. Oi, Evandro. Sabia que a gente tem um patrocinador novo e internacional? Ah, Metro é? Golden Mayer. Dá uma olhada isso daí, Evandrão. Metro tá Golden Mayer? Dá uma olhada, fechei esse olha, patrocínio. Quem olha, que é? Olha isso aqui, ó. Olha isso aqui, ó. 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 Rei dela. Dá uma olhada, dá uma olhada. Peraí, peraí. Olha lá, olha lá. Olha lá. Ó. É o leão. Com certeza queria patrocinador bom, também. Patrocinador novo. Boa. Bom, tá feito o patrocinador novo do Play. Vai começar a partida aqui entre Antônio Tremura e Matheus Giovannini contra Felipe Roman e Vitor Gonzaga, meus amigos. Vamos ver quem leva melhor nesse confronto. E o Linhares está apresentando os atletas. Seu parceiro é mineiro, mas também representando a PT Training de Uberlândia. Recebam com carinho, Vitor Gonzaga! Ele é do Espírito Santo, mas agora está aqui no Clube Praia. Recebam com carinho, Matheus Giovannini! Ele é de Porto Seguro, é professor do Clube Praia, deu um show na vista profissional até a noite. Recebam com carinho, Antônio Tremura! É isso aí, galera, desejo boa sorte aos quatro atletas e que vença a melhor dupla. Vai começar a nossa maratona de transmissões nesse sábado, dia ensolarado. Dia 2 de abril, vamos com tudo para essa grande partida. Vão ser 6 transmissões hoje, fiquem ligados que o bicho vai pegar aqui em Uberlândia. Vamos que vamos, começando no saque o atleta Matheus Giovannini. Saca muito bem o Giovannini, especialmente na posição 3 para 4, Evandrão. Isso aí, vamos lá, Giovannini no saque. Giovannini também que é de Porto Seguro ali, mesma terra do
Antônio Tremura, os dois atletas de Porto Seguro, fazendo sua apresentação aí, apesar de Giovanni estar em São Paulo e o Tremura aqui em Uberlândia, mas os dois são de Porto Seguro. O Giovanni está dando aula aqui no Praia também, Evandrão. Também dá aula aqui? Tá dando aula no Praia, eu acho que ele saiu de São Paulo, viu? Ah, pode ser. É, eu estive aqui em Uberlândia nas visitas técnicas, ele tá dando aula aqui, a menos que ele tá com uma logística bem complicada de dividir aí entre Uberaba e Uberlândia, desculpa, em São Paulo, mas acho que tá por aqui. Ah, bacana. Boas informações, Eduardo Souza. 15 iguais nesse momento. Tremura na curta. É, bela passada de bola ali do Giovannini. Roman defende. Vitor Gonzaga logo em cima do Vitor. E é out de bola. 15-30. Desculpa, Evandrão. Gosto muito da postura aí do Vitor e do jogo dele. Ele é um jogador que erra muito pouco. Ele acaba permitindo ao Olympique Roman, que é bastante agressivo, que erre mais, porque realmente tem uma consistência muito grande. Me lembra a característica do jogo do Gabriel Santos. Verdade. Vitor na curta. Roman. Vitor de gancho. Tremura defendeu. Matheus Giovannini. Na hora dessa... Deu uma quebrada na munheca ali. Essa bola acabou ficando na rede. Vitor Gonzaga. É, esmechou bem ali. Giovanni não consegue controlar essa bola. Coloca aqui ao fundo. Faz 1-0 nesse primeiro set. Só os melhores na Duo Super Cup. É, só os melhores na Duo Super Cup. Grande Linhares aí, na locução esportiva aí, comandando a quadra central aqui nesse momento. A Festa da Bonita, galera. Festa da Bonita, vão chegando, que hoje vai ter muitas transmissões para vocês aí. Vai ter bastante coisa. Os melhores do mundo estarão aqui na tela do Play. As categorias de gênero, né, Eduardo? Exatamente. A gente vai ter, Evandrão, depois desse jogo, quartas de final feminina. Com as cabeças de chave número 1, Flamínia Daina e Joana Cortez vão estar em quadra, enfrentando a Isa Souza e a Renata Pellegrini. Depois nós vamos ter dois jogos de quartas de final, um deles estrelando aí o Anthony Ramos e o Capelletti, que são cabeças número 1 no masculino. Depois o Cavalo Baran volta para enfrentar o vencedor desse jogo. E a gente fecha com duas grandes semifinais femininas. É, só jogão, só coisa boa, só jogo pegado aqui na quadra central. Agora Felipe Romano, seu serviço, sobrou ali pro Tremura, colocou para baixo, é 0-15. Boa bola, belo saque, ace de Felipe Romano. Felipe Romano e Vitor Gonzaga, atletas da BT Trend. Lá, aqui de Uberlândia, do nosso amigo Rafael, que também faz um excelente trabalho em prol do beach tênis aqui na região. Exatamente, vai organizar um BT 400 aí, muito sucesso ao Rafa e demais organizadores no mês de junho, né, Evandrão? Na sequência do outro BT 400 ali na quadra e anterior aí, semana anterior ao St. Cyr's de Brasília. Então, com certeza, um evento extremamente bem posicionado, data muito boa. Certeza dos melhores jogadores vão estar de volta aqui em Uberlândia. Já com estão certeza. Aqui no circuito, estarão no ITF com toda certeza. Isso é muito bom para o beach tênis e para a cidade de Uberlândia, que merece demais, uma cidade que respira beach tênis, Evandrão. Respira beach tênis. Impressionante aqui a adesão que tem pela cidade toda. Muitas pessoas aqui são apaixonadas pelo esporte. Nesse momento, serviço quebrado, tudo igual por aqui, 1-1. Quem vai para o saque agora é o atleta Antônio Tremura. O jogo começou bom, pegado, duas quebras aí, um pouco de nervosismo aí dos atletas, o Tremurinha vai tentar quebrar essa tendência. Vem de gancho, essa bola fica na rede, 0-15. Agora ficou na rede esse saque do Tremura, 0-30. Tremura, como a gente já veio falando aí, jogou muito bem
tanto a categoria simples quanto a mista ontem. E na quinta-feira jogou a simples, ontem jogou a mista, foi até a final. Jogou o fino do beach tennis. E vamos ver se ele consegue manter o mesmo desempenho agora na categoria de gênero. E por enquanto é 0-40, alguns erros aí no começo de partida. É, mais um saque na rede, serviço quebrado, faz 2-1, Vitor Gonzaga e Felipe Roman. E é Play BT, seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Já pensou em encontrar tudo o que você precisa para o seu esporte ser ainda mais prazeroso? Só aqui na Beach Play. Conheça Spider Undergrip. Jogue com a gente na Spider Undergrip. Mais conforto, mais controle e muito mais eficiência nos seus golpes. Siga @SpiderUndergrip. Tênis Way, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados e muito mais. Acesse tênisway.com.br. Cuidar faz parte das nossas vidas. Nascemos com esse propósito. Cuidamos de quem está ao nosso lado e até de quem nem conhecemos. Nessas horas, tudo o que queremos é o bem do outro. Benevix, a sua administradora de benefícios. Vamos lá, voltando pro play. Quem vai pro saque agora é o atleta Vitor Gonzaga, sacando em 2-1. Lobby. Roman vem de smash, Tremura defendeu bem. Trouxe pra curta, essa bola não passa, não passa não. 0-15. Rafa tá nos acompanhando aqui, já mandou mensagem pelo reconhecimento, falando que tá uma belíssima transmissão. Obrigado aí, audiência, Rafa. Tamo junto, garoto, ídolo. Rafael que é pioneiro no beach tennis aqui em Uberlândia. Ele que praticamente trouxe o beach tennis pra Uberlândia e hoje tá desse tamanho aí, deve ser muito gratificante pra ele aí ver o crescimento do esporte aqui em Uberlândia. Ele que praticamente trouxe o esporte pra cá. Tremura agora deixa essa bola na rede. Não passa, não passa não. Temos aí 15 iguais. Matheus Almeida, Alfredo Minuti, Renato Peixoto. Masculino de grupo 7. Vitor na concentração para ir pro serviço. Sacou firme, Tremura devolveu bem. Puxou para curta ali o Giovannini. Ah, bela curta, hein? Mudou bem a velocidade da bola, né, Evandro? Surpreendeu ali uma curta difícil de backhand. Tá bem alto ele também, né? Giovannini sim, é bem alto. E tem uma boa envergadura, né? Atenção, categoria masculino D, grupo 8. Alexandre Fonseca, Danilo Vittar. Tremura se defendeu bem demais, Antônio Tremura. Bela bola, bela bola. E o Lipe Roman se desespera, porque a entrada dele foi muito boa, foi inteligente, foi no forehand, mas o Tremura manteve ali muita firmeza nessa defesa, defesa difícil demais do Tremurinha. Chance de quebra, seria a quarta quebra em seguida, Evandro. É, bem firme. Bate na fita, Tremura colocou pra cima agora. Vitor, Tremura vai pro bloqueio, mas a bola bate no bico da raquete. Essa bola dói, porque o Tremura foi pro bloqueio e não tava tinha fora, será? Muito fora, muito a fora, bola né? Tava voando. O Vitinho até fez uma carai. Dei sorte. Foi mesmo. Nesse momento temos no placar aí 30-40, chance de quebra um saque de Vitor Gonzaga. Sacou bem. Sobrou ali pro
Giovannini, belo smash de Giovannini, serviço quebrado, tudo igual por aqui, 2-2. Professor, Salada de Garopaba está com a gente desde ontem, falando que está um show a transmissão, a gente que agradece, sem vocês não tem graça nenhuma, muito bacana a interação. E a Isadora Román na torcida desde Bagé para Bagé. O Felipe aí, a Isadora que comentou bastante, aí torceu muito. Se não me engano, é a noiva do Román. Lá no ITF de Foz, quase infartou ali naquele jogo contra o Schmidt e o João. Um abraço para vocês, Adora. Agora sacou para fora esse momento o Giovannini. Quem tá sentindo falta da Jana Rouco aqui na transmissão, ela tá no play, né, Vandrão? Tá encarando Tá em competição, tem competição. Tá encarando a Nobile e a Raquel Iotti. É, jogo duro, hein? Tá jogando com a Kelly Heringer lá de Goiás. Boa. 15 iguais, 2-2. Giovannini no serviço. Ace, Matheus Giovannini! É, sacou bem demais aqui, rodado ali na 3. Esse é o saque que ele mais gosta, Evandro, na posição 3 e posição 3 para 4. Ele se sente muito à vontade. Agora foi para um saque mais aberto, trouxe para o meio. Román de backhand, essa bola do Tremura não passa não. Fica na rede. O jogo lá e cai, Eduardo, o jogo lá e cai, hein? Ah, Isadora é irmã do Román? Do Román, me desculpa, Isadora. Para você o QR Code da TOF, é só vocês entrarem em contato aí, apontar a câmera no seu like, vocês vão direto para o site da TOF, onde vocês podem adquirir o melhor produto para a sua performance no beach tênis. A grande tecnologia dos produtos da TOF é top. Benevix, sua administradora de benefícios, siga no Instagram @benevix_. Mais uma chance de quebra, Evandro. Mais uma chance, hein? Colocou para fora essa bola, saque sai um pouquinho aí. É out bola. Game, Román Gonzaga libera por 3-2. E é Play BT? Seu canal. Do Beach Tênis. Vamos, time. Bora. Maniacs, patrocinadora oficial da seleção brasileira e dos melhores atletas do beach tênis. E para comprar peças Maniacs, é só entrar em contato com o número que aparece na tela e falar diretamente com nossos vendedores. Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. A melhor experiência de tênis você encontra aqui. Tênis Experience é um espaço diferente, idealizado para quem curte tênis, beach tênis e pickleball. Conheça o Tênis Experience. É isso aí, galera. Voltamos por aqui. Filipão, como está o andar da carruagem? Como estão esses atletas em quadra nesse momento, meu amigo? Vandrão, como o Du bem tinha colocado, ninguém até agora confirmou o seu serviço, né? O Tremura e o Giovannini estão errando mais, mas é uma característica do jogo deles, buscando mais o jogo, então tem mais erros não forçados. Mas é isso aí, vamos ver se agora o Román e o Gonzaga conseguem confirmar esse saque deles. É isso aí, Filipão, boas informações. Filipão tá do outro lado da quadra, só nas estatísticas, e a qualquer momento ele pode chamar a gente aí para poder trazer mais informações aí nessa parceria PlayBT e BR Beach Tênis. BR Beach Tênis é 10K, hein? É 10K, Filipão, é 10K, meu amigo. Parabéns pelo trabalho, muito bem feito, meu amigo Felipe. É, Román saltou e cravou essa bola na cruzada. O sotaque do Felipe não nega que ele é daqui, tá em casa, né, Vandrão? Verdade. Sotaque mineiro, só. Sotaque gostoso. Uai. Trembão.
comando o serviço nesse momento em 30-0. Será que vem uma confirmação, Eduardo? Será que vem? Tá difícil, mas vamos ver. É, não passa não essa bola de Antônio Tremura. É, agora ficou bom, hein? 4 chances. Sexto erro não forçado, Tremura no jogo, Evandro. Sexto erro não forçado, Tremura na partida. É, e tá feita a confirmação. Sai a primeira confirmação de serviço nesse momento. Vitor Gonzaga e Felipe Romã fazem 4-2, Eduardo. Excelente saque do Romã aqui na 1. Aliás, um excelente game de serviço, né? Pra quem não tinha confirmado, confirmou de zero com autoridade, jogando pressão aí pra cima do Tremura, que já tem 6 erros não forçados. Tremurinha precisa muito dessa confirmação nesse momento. Isso aí. Defesa do Romã, Gonzaga no meio. Giovannini também. Agora é lobby. É, gancho foi bem demais. Tremura, gancho acelerado. Giovannini. Ficou na dúvida na troca ali os atletas. Que isso, Antônio Tremura! Que bola, que toque do garoto! Alô, Uberlândia! Alô, Porto Seguro! O menino está on! Excelente bola. O Romã chegou, ainda tentou fazer um ziquezira ali. É, ziquezira! Coisa linda, muita qualidade dos atletas. Que pena, o Tremura depois de uma bela jogada, acabou deixando esse saque na rede. Um pouco de dificuldade no saque aí, o Antônio Tremura. Vale igual, né? Uma pena. Uma pena. 15 iguais. Sacou pra fora, 15-30. Evandro, 4 erros de saque do Antônio Tremura já na partida. Boa, Felipe. As informações chegando para vocês em tempo real aí com as estatísticas da BR Beach Tennis. Valoriza a transmissão, hein? Que coisa linda. Me ajuda demais aqui. Top demais essa participação aí do Felipe. Agora o Giovanni soltou um belo smash na cruzada. Temos aí a igualdade no placar em 30 iguais, 2-4. O Xaropinho, nosso amante chegou? De simples, falou que acabou de chegar no treininho de simples só para acompanhar a transmissão. Abraço, Xaropinho. Altibola. Altibola, altibola. Pênalti sem goleiro ali pro Matheus Giovannini. Acabou colocando para fora, Eduardo. Aqui. Olha, isso aí é um erro que às vezes pode fazer muita falta uma bola dessa não ter colocado para dentro, hein? Exatamente, até porque o Tremura tá sacando pressionado. Vem um ponto importante demais agora. E o Romã sentiu ali um pouquinho, hein, Evandro? Tá puxando a perna ali ao fundo. Espero que não seja nada de grave aí. Vai pro play, mas deu uma sentida ali. O Romã, que é um atleta fisicamente muito forte, né, Evandrão? É, com essa questão aí dos erros que o Felipe posicionou a gente, aí o Tremura errou 2 saques, mais um erro agora do Giovannini, então praticamente eles entregaram, olha lá, entregou o game de graça pro adversário, Eduardo, aí é bem complicado, hein? Exatamente, abrem 5-2 nesse momento e vou chamar aqui o Play BT para a galera de Lavras, bom, Minas Gerais, que está acompanhando com a gente, muito obrigado, e é Play BT, seu canal do Beach Tennis, vamos time! RJBT Academy, Beach Tennis de alta performance, a melhor academia indoor de São Paulo, localizada no Brooklyn. Está na hora de evoluir o seu jogo. Vem pro time RJBT. Melhore seu desempenho no Beach Tennis com Toff, com o gel secativo Toff Dry, que repele a água e o suor, garantindo mãos secas por horas. E Toff Grip, um produto exclusivo, que cria uma camada emborrachada nas suas mãos, melhorando sua pegada. Conheça e se surpreenda! Você sabia que o Beach Tennis é o esporte que mais cresce no Brasil? Quer saber mais conteúdo de Beach Tennis? Acessem o Instagram Arena034. Já pensou em encontrar tudo o que você precisa para o seu esporte ser ainda mais prazeroso? Só aqui na Beach Play.
Bora que bora, galera. Quem vai pro saque é o atleta Vitor Gonzaga. Grande Vitinho no serviço. Nesse momento, sacando em 5-2, sacando pro game. Sacou pra fora, 0-15. É realmente bastante erros aí no saque até aqui. Apenas o Romã confirmou o serviço. O Vitinho agora vem sacar aqui do lado esquerdo, tentar. Foi quebrado aí no primeiro game também. Vamos ver se ele vem pro saque mais rodado. Vamos ver se ele tenta colocar essa bola em jogo, Evandro. Isso aí. Boa bola. E que nada, forçou o saque, o Until Combination. Depois de um erro de saque, compensou aí o Vitinho. Excelente. 15 iguais. Agora ficou na rede. Essa aí é a famosa. Foi com muita cera ao poste, Eduardo. Foi pra cravada e ficou na rede, hein? Exatamente. Olha que o Vitinho fez de novo um excelente serviço. A bola flutuou. Tava um pouquinho baixa pro Romã atacar tanto assim. Agora eles fazem a inversão. A rede cresceu, né? A rede cresceu, né? Exatamente. Ele vem sacar aqui do lado direito agora, Evan. É, sacou firme. Essa bola foi out, mas pegou na bola na raquete do Vitor Moura. Exatamente. Bem lido, Evandro. Saque na 5. Não sei se ela teria sido boa sem esse toque na raquete, mas o que importa é que tá 30 iguais. 30 iguais. 5. 5-2. Gonzaga, big backhand, Tremura deixa na rede essa bola, se lamenta, Tremura ali nesse momento. Leonardo Martins está nos assistindo desde quinta-feira, Paraná, cidade de Matinhos, muito obrigado, continue aí que tem show de transmissões hoje, maratona. Maratona, são 6 transmissões para vocês, pode ter certeza que até as 10 horas da noite estaremos por aqui, hein? Incansáveis, PlayBT. Equipe tá monstra. É, solta o braço ali, Giovannini, 40 iguais, ponto. Ele chegou, 40 iguais, ponto decisivo do game, fogo no parquinho. E é set point, Eduardo, Primeiro 40 iguais da partida. É isso aí, boa, ele Filipão. Chegou. Primeiro 40 iguais da partida, Filipão informando pra vocês aí. Como a Jana gosta de dizer, tudo em um ponto, é break tudo point, em um ponto. É set point, é tudo. O sol aqui raiando. Chegou firme e forte agora. Ele tá meio nubladinho, agora o sol chegou. Vamos lá. Vitor Gonzaga no serviço. Sacou bem, sacou firme. Salvou o Vitor Gonzaga, mas é alto de bola. Que devolução ali do Giovannini. Eu acho que o Romã ali se deslocou na hora, ó. Na devolução foi muito boa, né, Edu? Foi muito boa. Isso aí é mérito total. Teve jeito, não. E estão vivos no set, sacam agora em 3-5. E o Felipe me corrija se eu estiver enganado. É a sétima quebra e apenas uma confirmação do Romã. É isso, Felipe. Confirma para nós aí, por favor. Confirmadíssimo. Só apenas Felipe Romã confirmou o saque na partida até agora. Boa. É, sacou para fora agora. Giovannini, 0-15. Salvaram já um set point, hein? Salvaram um set point. Hora de colocar esse saque dentro, Evandro. É hora de vir pro jogo. Exatamente. Ser um pouco conservador e vir pro volume aí pra criar confiança. Bom saque, a devolução do Vitor. Não passa. Esse é o caminho, o saque mais rodado, um percentual maior de acerto. Jogar aí pressão para a dupla do Lipe Romã e do Vitinho. Acabaram de perder um set point, né? Sempre uma situação difícil mentalmente. Com certeza. Tremura na curta, bela bola. Romã veio de backhand, tremura bem. Bela bola do Giovannini, bela bola de Matheus Giovannini fazendo poesia na quadra central. Alô, Porto Seguro. Giovannini está on na partida. E ele usou a quadra inteira, realmente, bola na linha,
extremamente preciso nesse momento. Cirúrgico, aí, cirúrgico. Abre 30-15, esse game é importante demais, Evandro. 30-15, faz, se fizer 40-15, saca confortável e também encosta no placar. Talvez, hein, Eduardo? Talvez, vamos ver. Concentração do atleta total ali. Sacou bem. Lobby. Roman só no toque. Vitinho vem de gancho. Roman. Giovannini. Sobrou pro Tremura. Labo! Mário Antônio Tremura. 40-15, Eduardo. Parecia que você estava lendo o que ia acontecer na partida, hein? Exatamente, Evandrão. E Tremura que deu diversas. Diversos matches como esse, tanto nas simples quanto nas duplas mistas, realmente está confiante demais nesse golpe, não deixou por menos ali, agora é tripla chance de confirmação e de pôr fogo nesse jogo, fogo nesse primeiro set. Com certeza, vamos lá, olha para vocês verem como que é a partida de beach tennis, eles tiveram set point em 5, já relato para vocês que eu dou meu raciocínio. Vamos lá, aí confirma seu serviço. Eles tiveram um match point em 5-2, Eduardo. Fizeram o 5-3, agora fazem 5-4, então mais vivo do que nunca na partida. E a montanha-russa está instalada. Instalada, o Roman que confirmou muito bem o seu saque, agora vai ter a chance na volta de sacar para o set e é Play BT. Seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! Spider Undergrip. Jogue com a gente na Spider Undergrip. Mais conforto, mais controle e muito mais eficiência nos seus golpes. Siga @ Spider Undergrip. Tennis Way, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados e muito mais. Acesse tennisway.com.br. Atenção, chamada de jogos. Masculina B, grupo 14. Voltamos com tudo, com a bolinha do Play BT. É, galera, tamo aí com vocês. Bora que bora. Silas Júnior. Filipão, será que agora Roman consegue a confirmação aí pelas suas estatísticas da partida? Como que você acha, meu amigo? Sua opinião aí. Não, o Roman, antes do Giovannini ter confirmado agora, era o único que já havia confirmado serviço, tá sacando melhor. Vamos lá, vamos ver. O pessoal tá tendo muita dificuldade no saque, né, Wander? A gente vê que tem muito erro de saque, mas o Roman tá conseguindo uma constância melhor no saque dele. Boa, Filipão. Estrutura, hein? Que é isso, para. Estamos sobrando nas estruturas aqui. Valeu, galera. Valeu, equipe. Vocês são sensacionais. Cada dia mais surpreendendo tanto o público de casa quanto eu, Evandro Rufino. Bora lá. Felipe Romano serviço, sacando em 15 iguais. 5-4, Tremura defende. Altibola. Giovannini foi ligeiro, hein? Foi rápido. Matrix. Marcos Fernandes falando que o jogo tá bom demais. Defusão de lobby, defesa é. O lobby não saiu, né? Ele tentou surpreender no lobby ali, o lobby ficou curto. Aí o Vitinho só acelerou de gancho. Exatamente, 30 iguais, vindo um ponto gigantesco. Mais um gigante, Eduardo, mais um ponto gigante. Mais, esse 30 iguais é chato. Outro era gigantinho, esse gigantão? É, exatamente. Colocou pra fora, olha a oportunidade pra Tremura e Matheus Giovannini podendo empatar a partida, meus amigos. Eles que salvaram um set point, pode empatar a partida nesse momento. O que é aquela devolução do Giovannini, pôs fogo no set, hein? Agora o Roman faz a inversão, ele vem do lado esquerdo, vamos ver a opção do atleta. É isso aí, devolveu ali na cruzada, Tremura na curta. Giovannini
Alt bola, Felipe Roman coloca pra fora nesse momento. Temos a igualdade no placar nesse momento em 5x5, meus amigos. Impressionante, 5x5. E como costumo dizer, tá tudo igual aqui na quadra central, na do Super Cup. Exatamente, Evandro. Momento agora de definição, 5 iguais. Tremura aí com o saque. Momento muito bom para a dupla dele e do Giovannini, 3 games em seguida. É isso aí. Fica na rede a bola do Vitor Gonzaga. Se irrita ali. E é 15-0, Tremura no serviço. Evandro, só para pontuar aqui, ó, quando eu estava 5x2, o Romã e o Gonzaga tinham apenas 2 erros não forçados na partida. Agora que eles perderam esses últimos 3 games, eles já têm 7 erros não forçados. Que coisa, hein? Olha que diferença que faz. Exatamente, impressionante, não? Exatamente. Tinha 2, Eduardo. Mental. Totalmente mental. É, agora o Tremura colocou essa bola na rede. E falando sobre mental, Eduardo, eu estive visitando alguns clientes aqui em Uberlândia, clientes, parceiro, várias pessoas aqui. E uma das lojas que eu fui lá na Play Beach Tennis, tinha uma psicóloga lá. E ela estava comentando, ela chegou lá, ela falou, assisto muito o canal de vocês, coisa e tal. E ela falou assim, em momentos difíceis, momentos delicados na partida, é preciso respirar com a mente, ela falou, Eduardo. Respirar com a mente para se concentrar, porque não é só a parte do pulmão ali, a mente tem que respirar para conseguir uma melhor performance. Achei bem interessante ela falando sobre isso, que ela estava analisando o jogo que ela assistiu do André Barana Simples contra o menino daqui, o Lorenzo. E ela falando pro Lorenzo, em alguns momentos assistir seu jogo, faltou você respirar com a mente. Achei bem interessante o que a gente conversou ali sobre isso. Legal, Evandrão. E olha agora, 40 iguais. É 40. Fogo no parquinho. Fogo no parquinho. É momento de respirar com a mente, então. É, Eduardo, momento de respirar com a mente. O Tremura tinha ido para 2 saques lobby, né? Três saques lobby em seguida. Vamos ver se ele vem de novo. Vai jogar a responsa pro lado de lá, Evandro. E jogou, vamos ver. Vitinho colocou para fora. Impressionante. O Vitor errou 2 saques lobby, Evandro, muito curtos. Ele realmente não teve confiança de ir pro smash, tentou ir pro gancho, ele ficou decepcionado demais ali, porque aquela bola que você acaba não indo com confiança, tenta trazer para uma bola conservadora e erra do mesmo jeito, e o Tremura não tem nada com isso, foi inteligente aí com o saque lobby, com a estratégia, deu certo e fez o game 6x5. É isso aí. Nesse momento que tá sobressaindo são os erros, né? De lá, exatamente, as duplas ali, muitos erros, de tensão, né? Exatamente. O Vitinho acabou errando 2 lobbies bem curtos aí do Tremura. Não foi nem aquele lobby tão difícil, tão alto. E os dois ele tentou trazer. Primeiro ele bateu, mas não bateu com aquela confiança. O segundo tentou trazer pro gancho. E olha agora, né, Evandro, como é a ironia. Agora ele vem pro saque em 5-6. Vamos ver se tem força mental aí pra buscar ainda esse set. Depois de 4 games aí perdidos na sequência. É isso aí. Ô, Du, igual você pontuou muito bem agora, o Tremura tava tendo muita dificuldade no saque. Inclusive, ele já tem 7 erros de saque na partida. E nesse game agora tão importante, ele soube mudar. Pois essa variação de saque, jogando esse saque mais de lobby, jogando essa responsabilidade, deu certo. Viraram a partida, hein, mano? Boa, Filipão. É, meu amigo. Realmente, apesar de ele ter errado já 7 erros de saque, mas ele conseguiu, na hora H ali, soltar esse saque lobby e colocar a pressão total para cima de Vitor Gonzaga, valeu, e Felipe Roman. Agora o backhand acaba ficando na rede e temos aí 0-15. Solta o braço, mas fica na rede. Como diria Lucas Souza, Sarai pegou no quarto quadradinho da rede, Eduardo. Exatamente, realmente que reviravolta nesse primeiro set. 0-30, momento de pressão. Galera, isso é o que está acontecendo nesse primeiro set aqui. O pessoal que acompanha a gente em casa agora solta o braço com confiança ali, Vitor Gonzaga. Mostra que os 4 atletas têm muita capacidade, tem toda a parte técnica, são atletas completos. Mas como que a parte mental influencia demais
nesse esporte beach tennis. Impressionante. Ainda mais. É mental. Os atletas jogando em casa, jogando diante de seus alunos, dos seus torcedores. Outro fator. O maior torneio agravante que já existiu aqui em Minas Gerais, um dos maiores torneios do mundo, nessa quadra central aqui. É, pô, você olha pro lado, tá o Antônio Ramos assistindo o seu jogo, você olha pro outro, tá o André Baran, tá Nicole Noble. Isso não aí. É fácil não, meu amigo. Lobby, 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 vencedor, vencedor de Vitor Gonzaga. Solta um lençol pra cima de Antônio Tremura. Lobby, nota 10. E temos a igualdade no placar em 30 iguais, Eduardo, 30 iguais. Teve qualidade o Vitinho primeiro pra dar um saque muito bom ali pra cima do Tremura, depois nesse lobby. 30 iguais. Primeiro winner na partida do Bela bola, bela estatística, Felipe. O que é isso, hein? Tá sobrando. Olha que saque poderoso de Vitor Gonzaga. Que momento para essa 1-2 combination. Outro bom saque do Vitor. Agora o Felipe ajudou demais ali na rede. Que montanha russa. Tava 0-30, tudo parecendo que ia caminhar para uma vitória do Tremura e do Giovannini. E agora é game point para levar pro tie break. Que coisa. Que coisa. Diretor falou comigo aqui, Eduardo. Diretor falou comigo. Eu vi o ponto. O ponto aqui, ó. Diretor falou, hein? Então você fica atento aí. Nossa. Defesa. É out bola. É out bola. Tudo igual por aqui. 6-6. Vamos para o tie break do primeiro set. Vamos lá. Os comentários aí, Eduardo. É contigo. Bora para mais uma transmissão, bora Filipão, vamos time, Maicon, o que quer? Ele ganhou a raquete da Zandi, Eduardo, para a transmissão de Vinhedo. Vai ter mais um sorteio aí. Vai ter. Aí a Isadora Roman, que gostou muito dessa virada, energia positiva. Virada nesse game, que levou aí pro tiebreak. Vamos, vamos time, Douglas Pedral. Laura Ferreira, é isso meus lindos, vamos Matheus e Toninho, boa. É, o Gabi apareceu ali também, acompanhando a partida aí. Olha lá o Gabi, tem só jogador caro aí nas arquibancadas. É, atleta mormai do beach tennis aí, Gabi acompanhando que... de camarote, hein, Eduardo? Exatamente, Gabi que tá nas quartas de final aí, com a vaga garantida. Evandrão vai enfrentar, daqui a pouquinho eu falo pra vocês, me tiraram minha colinha aqui da minha frente, mas daqui a pouco eu... Salve, João Wiesinger e Daniel Schmidt. É, ficou na rede agora o gancho, nesse momento, do Matheus Giovannini. Chegou a colinha aqui, Eduardo. Chegou a cola aí, vamos ver como que ficou essa chave aí. Daqui a pouco o Eduardo vai dar uma analisada, que a gente já vai falar pra vocês aqui como que ficou isso aí. Por enquanto aqui, estamos no tiebreak do primeiro set em 1-1. Felipe Romano no serviço. Colocou pra fora essa bola, o Tremura faltou. Ele deu uma empurradinha final com essa bola aí, desgarrou da raquete. Ele vai sacar agora em 1-2. Será que vem mais saque lobby? Vamos ver. E vem saque lobby, olha lá. Colocou pra cima. Vitinho. Giovannini acelerou. É, aí foi muito conservador, né, Edu? Esse voleio tem que ser um pouco mais firme, né? Ele só meio que passou a bola, né? Todo mundo sendo conservador. Muito. O Vitor já começou de conservador de saque lobby, né, Vandrão? É, tá. É um momento Mas delicado. É o momento de não errar mesmo. Jogadores fazendo aí o que precisa ser feito pra ganhar o ponto. Tremura, bela curta. E Giovannini. Colocou pra fora. Colocou pra fora o gancho. O Vitor, nesse momento no placar... Felipe Romã e Vitor Gonzaga, 3. Antônio Tremura e Matheus Giovannini, 2. Vamos para a chave? Vamos lá. Ramos e Capelletti vão jogar aqui na quadra central. Daqui a pouquinho vão enfrentar o Flavinho Arouca e o Ricardo Baroni. É, também na chave de cima, João Wiesinger e o Schmidt. Na verdade, me enganei aqui na informação. Eles vão enfrentar o Nacho e o Pitch Wild, o parceiro alemão aí do venezuelano Nacho Guedes. Partindo para a chave de baixo, Mola e Branco vão enfrentar o Gabi Santos e o Gustavo Russo. Vitória maiúscula aí dos dois por 6-1, 6-1. E o vencedor desse jogo volta para a quadra central e vão encarar o Baran e o Irigaray depois desse jogo do Ramos e Capelletti contra Flavinho e
Baroni. Antes desse jogo ainda tem uma quarta de final feminina aqui transmitida por nós, Evandrão. Boa. Excelente. Valeu, diretor. Tá sobrando Glauco Souza. Grande Glauco. Vitinho agora no serviço. Labomba de Felipe Romã. Solta o braço, Felipe Romã. Alô, BT. Felipe Romã, o professor de vocês está on, meus amigos. É, aí não essa tem. Essa aí, até o Rafa pulou do sofá. Não tem conservadorismo aí, não. Não tem. Soltou o braço. Pancada. Será que o Rafa tá assistindo a gente do sofá, do conforto da casa dele? Está na sua bela piscina, acompanhando o PLBT, fazendo um belo churrasco? Por onde você está, Rafael Bueno? Lobby. Vitinho, belo, smash, defesa do Tremura. Tremura mergulhou, mas aí não tem jeito. Aí não tem jeito. Foi bem demais, Felipe Romã. Cresceu o Romã, hein? Cresceu na hora H, hein? Muito importante. Abre uma vantagem aí bastante considerável, ainda mais com esse, com esse momento mental, né? Porque realmente o Tremura e o Giovannini tiveram chance ali. Estavam a 2 pontos de ganhar o primeiro set. E agora estão em desvantagem. Que montanha russa. Que montanha russa. Sacando esse momento, Giovannini em 2-5. Em 2-5, tie-break do primeiro set, meus amigos. É só o começo, hein? Estamos chegando quase a 42 minutos de primeiro set. E ace de Matheus Giovannini. 3-5. Que momento que o Giovannini achou para dar esse ace. Depois o Filipão pode confirmar, mas eu acredito que foi o primeiro ace dele na partida. E outra coisa, Aaron, precisa rever alguns conceitos em relação aos jogos de quadra central, que essa questão de 1h30 aí esquece, hein? É só jogo de 2 horas pra cima. Olha e vê esse jogo aqui, ó. Primeiro set, já tá de quase 1 hora. Nesse momento, acelera bem ali, Vitor Gonzaga faz 6-3. Nesse tie-break e chegam ao tão desejado sete points, desculpa. E play o jogo tá tão louco que você achou que tinha acabado. Verdade, é o Filipão lá, vamos Filipão, contigo. Ô Du, você havia perguntado, esse foi o segundo ace da partida do Giovanni. Segundo? Excelente, excelente. Boa. Acredito que tenha sido bem no início do jogo, realmente não lembrava desse outro ace. Ainda bem que você está aí para nos ajudar, Filipão. Foi no primeiro game day, Du. Foi faz tempo mesmo, 1 hora atrás. Boa, boa, boa. É 1 hora atrás. Minha memória lembra de 55 minutos, 1 hora não dá. Boa, Du. Vamos lá. Set point, segundo da partida, eles têm a favor aí. Na verdade, eles têm mais 3 set points, né? Por favor, vamos ver se eles conseguem agora. Giovannini, que curto e que finalização, hein? Cirúrgico na curta, Giovannini, depois só acelerou com o smash e salvam o segundo set point. 4 gladiadores aí na arena, que é essa quadra central, Evandro. Parece que quando eles estão com as costas na parede, eles começam a jogar melhor. Ninguém quer perder esse primeiro Ninguém set. Quer perder. Olha como o Romã e o Vitinho conversam. Esse ponto é importante demais. É aquela gordurinha final aí, 6-4. Levantou, gancho, Tremura. Tremura novamente. Vitor Gonzaga foi bem demais essa bola. Giovannini, lobby do Giovannini na paralela. Deixa na rede. Deixa na rede, Vitor Gonzaga. Eduardo Souza. Gordura que já jogo. Era. Acabou a gordura, hein? Acabou. Aquela picanha ficou magra, hein? Aquela picanha gorda ficou magra agora, meu amigo. Esquece. E de novo aquele momento que parece que cai, né, pra dar o tempero. Se já não bastasse, que vem o Tremura pro saque, que tem dado o saque lobby, ele deve jogar a responsabilidade pro lado de lá. De novo é o que ele vai fazer ali, só pela posição que ele veio, vai sacar lobby com certeza. Com certeza, sacando em 5-6. Colocou pra cima do Vitinho, Tremura bloqueia. Giovannini deixa na rede, hein? E o primeiro... 7 vai para Felipe Romã. Ufa, acabou. O primeiro 7 vai para Felipe Romã e Vitor Gonzaga. Inteligente o Vitinho. Desculpa, Evandro, mas inteligente demais o Vitinho. Trouxe esse gancho ali para baixo. Não veio para pancada. E acabou na troca aí ganhando ponto. Primeiro 7 para eles. E é? Play BT. Seu canal do Beach Tennis. Vamos, time.
faz parte das nossas vidas. Nascemos com esse propósito. Cuidamos de quem está ao nosso lado e até de quem nem conhecemos. Nessas horas, tudo o que queremos é o bem do outro. Benevix, a sua administradora de benefícios. Maniacs, patrocinadora oficial da seleção brasileira e dos melhores atletas do beach tênis. E para comprar peças Maniacs, é só entrar em contato com o número que aparece na tela e falar diretamente com nossos vendedores. Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. É isso aí, galera, voltamos por aqui. Filipão, dá uma repassada aí nas estatísticas, nos dados aí pra galera ficar por dentro, como foi esse primeiro set aí. Evandro, então, esse primeiro set, como o Du propriamente mencionou na transmissão aí, foi uma montanha russa dos dois lados. O Vitinho e o Felipe Roman começaram, tiveram o início do set muito naquele jogo deles, um jogo muito constante, com poucos erros. Depois, quando o Tremura e o Giovanni começaram a buscar o jogo naquele 5-2, eles começaram a errar mais, começaram a encaixar mais o winners lá do Giovanni e do Tremura, e foi para aquele tie-break. Aí no tie-break, mais uma montanha-russa, onde o Vitinho e o Roma começaram um pouco mais agressivos e conseguiram fechar esse primeiro set. Muito disputado o jogo. Valeu, Filipão, realmente bom análise seu aí, obrigado pela parceria aí, gostei bastante desse formato, hein? Gostei muito, hein? Bem legal, até o fato do Filipão estar em outra mesa ali, né, ele fica... Outra percepção, né? Outra percepção, ele estar ali ao lado do Josué, bem no centro ali da quadra, bem legal mesmo, Evandrão. Play BT novamente inovando em parceria inovando. Com BR Beach Tênis. E sigam o BR Beach Tênis, depois coloca o GC aí, Rainan, sigam o BR Beach Tênis aí. E daqui a pouco também, na próxima virada, Rainan, deixa no ponto também pra gente falar sobre o sorteio da Raquete Zandi. Pra gente falar um pouquinho pra galera também aí, o Eduardo vai explicar também, a gente vai falando. Então aí, ó, sigam aí o BR Beach Tênis, fiquem por dentro de todos os resultados do torneios que acontece de beach tênis no mundo inteiro. Falando em torneios, na semana que vem, Play BT estará em Nova Odessa, etapa do circuito beach tênis em São Paulo. Já temos aí diversas duplas profissionais aí inscritas, as inscrições vão até segunda-feira, convido a todos vocês aí também a se inscreverem, últimas vagas. É isso aí, vamos lá, vamos dar início ao segundo set, Vitor Gonzaga no serviço e o Rafa mandou mensagem, falou que tá no sofá da caseira analisando a dupla, Rafa também gosta de bastante parte técnica, análise aí, conversão bastante aí, tem um projeto bacana aí, a equipe de treinamento lá da BT. E por aqui segue em 0-15, segundo set. Que pancada, hein? Que pancada pra cima do Giovannini, hein? Sacou pesado ali. Parece que o Vitinho, quanto mais pesado ele saca, menos ele erra. Quando ele, quando ele tenta tirar a mão, vai aquele saque mascado na rede, incrível. Bem analisado, Eduardo. Realmente é isso mesmo. Que na teoria era pra ser ao contrário, né? Quanto mais, olha lá, tá vendo? Novamente. Quanto mais potência, mais chance de erro dele ao contrário. Quanto mais firme ele tá sacando, mas mais acerto. Que isso acontece, não com tanta frequência, mas com vários atletas. Que aquele atleta que quando tá sem confiança, tira a mão. E quando tá com confiança, acaba colocando aí. Onde que é a bola? Você se lamenta demais, né? Quando você tira a mão e erra, é a pior sensação. Pior sensação mesmo. Labomba de Felipe Roman. Alô, Bagé! Rio Grande do Sul! Felipe Roman tá em quadra! Tá lá com o boné das loucas do Play. As loucas do Play faz um barulho aqui, Eduardo. Faz rapaz. Mesmo. E outro bom saque do Vitor aí. Baixou o Gaio, né? Baixou o Gaio. O Filipão pegou a fruta. Vitinho sacou demais nesse serviço. Começou bem demais, já começa de confirmação de serviço. Exatamente. Ele que não é tão conhecido pelo serviço poderoso, veio com quatro pedradas aí, saques indefensáveis ou
bolas aí que sobraram facinho ali pro Roman. E o Tremura vai sacar. Felipão, você. Igual nesse game agora, o Vitinho sacou muito bem. Teve, só nesse game, 3 erros de devolução de saque por parte do Giovanni. Exatamente. Nem sei se dá para chamar de erro de devolução, porque é uma pancada tão forte, né? Que é quase aquele saque irretornável que a gente fala no tênis, né? Não é um ace, mas é um saque que dificilmente você acaba conseguindo controlar. Realmente, mérito aí do sacador. 0-15. Colocou para fora agora. A única bola que o Vitinho está tendo muita dificuldade é controlar esse lob. Ele não está tão difícil, Evandro. Ele não está tão longo, nem tão alto. O Vitinho, a primeira que ele conseguiu... Ah, agora o Roman chamou para ele, ó. Ficou na rede, hein? Foi com uma confiança total ali essa bola que ficou na rede. Ele foi inteligente, trabalhou uma curta ali, mas acabou errando na conclusão também. Mais um lobby, agora vamos chamar de novo. Nossa. Essa aí passou. Acabou errando. Isso é Mustela, famoso furão. Acabou errando e foi com tanta. Tava tão fácil, né? Agora deixou na rede, hein? Quatro erros ali. Três erros em seguida de smashes ali. Nossa, totalmente fora de característica, Evandro. Se ele encostar, não tem nem figurinha para isso. Realmente. Roman, que é um dos jogadores com dos melhores smashes. Você já cansou de fazer labomba dele aí. Realmente, que sequência improvável. Ele vem pro saque agora 1-1. Roman no serviço. Roman e Vitinho acabou batendo o raquete. E temos aí 0-15. Devolveu bem. Tremura de backhand. Mais um erro do Felipe Roman, hein? Entrando num mini buraquinho ali com alguns erros ali. Felipe Roman. 0-30, hein? Oitavo erro não forçado dele na partida, Evandro. Oitavo erro. O erro não forçado. Agora forçou num saque ali. Tremura, lobby. Backhand do Vitinho. Lobby na cruzada. Roman salvou, mas deixar na rede. Deixar na rede. E é 0-40. Que momento, que mudança de momento, né? Depois de um belíssimo game do Vitinho. O Tremura só jogou a bola pra cima, ganhou o game, agora 0-40. O Felipe aí trouxe a informação de 8 erros não forçados aí do Roman. O jogo parecia muito bom pra eles e acabou mudando aí rapidamente. E o Tremura tá forçando o lobby pra eles ali. O Tremura falou, ó. É Rainbow de Antônio Tremura. Coloca pra baixo. Fechando espaço aéreo. Fechando espaço aéreo e a Play BT. Seu canal do Beach Tennis. Vamos, time. A melhor experiência de tênis você encontra aqui. Tênis Experience é um espaço diferente, idealizado para quem curte tênis, beach tênis e pickleball. Conheça o Tênis Experience. RJBT Academy, beach tênis de alta performance. A melhor academia indoor de São Paulo, localizada no Brooklyn. Está na hora de evoluir o seu jogo. Vem pro time RJBT. Melhore seu desempenho no beach tênis com Toff. Com o gel secativo Toff Dry, que repele a água e o suor, garantindo mãos secas por horas. E Toff Grip, um produto exclusivo, que cria uma camada emborrachada nas suas mãos, melhorando sua pegada. Conheça e se surpreenda! Você sabia que o beach tênis é o esporte que mais cresce no Brasil? Quer saber mais conteúdo de beach tênis? Acessem o Instagram Arena034. Já pensou em encontrar tudo o que você precisa para o seu esporte ser ainda mais prazeroso? Só aqui na BeachPlay. Vamos lá, voltando para o play. Nesse momento no saque, o atleta
Matheus Giovannini. Rainan, ok agora. Agora ficou legal. Valeu, garoto. Quinze zero, dois um. Giovannini pro serviço. Lobby, Vitinho deixou passar e é boa bola. Lobby, nota 10 pra cima de Vitor Gonzaga. Soltou bem essa bola aí o Giovannini. Trinta a zero. Levantou novamente. Romã com o Vitinho acabou se confundindo um pouco ali. Colocou pra fora o Romã. 40 a 0. Tem que estar aí de fora, essa quadra de merda. Não sabe jogar essa buceta. Nosso microfone indiscreto pi, ali. Pi, pi, pi. Pegando a, o pipipi pi, pi ali. Romã do Romã. Ficou na rede a bola do Tremura. E é 40 a 15. Ainda três chances aí de confirmar e abrir 3-1 nesse segundo set, Evandro. Ace de Matheus Giovannini. Faz 3-1 nesse segundo set, Eduardo Souza. Ai. Exatamente, Giovannini sacou muito bem. Coloca pressão aí no Vitinho. Eles que ganharam aí o primeiro set. Estão tentando levar o jogo para o super tie break. A arena está ficando cada vez mais cheia aqui. Evandrão, chegando, clima está ficando tá chegando, bem bacana. Está bonito, está gostoso, clima agradável. Lembrando que a gente tem a mulherada aqui. Cabeça de chave número 1, multicampeã Joana Cortese. A italiana Flaminia Daina na sequência aqui no Play BT. Na quadra central, quartas de final feminina. Exatamente. Primeira transmissão, serão 6. Maratona hoje. Maratona, vamos pra cima, hein? Vamos, tô com energia hoje. Bora, hein? Daqui a pouco, na hora que acabar a minha energia, eu passo a bola pra TNT. Eu tomei um TNT ali, eu fiquei ligadão, viu? É, vou fazer isso aí. Tomei um energia TNT, ele fiquei ligadão, patrocinador aqui. Eu tô inteiro, hein? É excelente. Tô zerado, hein? TNT vai bem demais, vou seguir sua recomendação. Segura lobby. Vitinho. Altibola. 15 iguais. Romã é um jogador muito intenso, né? Ele grita e com ele mesmo, né? Com o parceiro, né? Com ninguém. Ele quer se trazer ali realmente pro jogo, né? Quer se motivar ali pra jogar seu melhor beach tênis. Vamos lá, 15 iguais. 1-3. Gonzaga no serviço. Sacou firme o Gonzaga. Colocou pra cima. Giovannini vem smash. Romã se defendeu bem. Tremura lobby. Gancho. Vitinho. Olha que rally bonito, hein? Que volume bacana, hein? Quem leva melhor nessa estratégia de quadra? Vamos ver. Antônio Tremura, defesa do Romã. Gonzaga, lobby. Gancho acelerado. É alto bola. Gancho acelerado. Essa bola saiu, quem leva melhor é Vitor Gonzaga e Felipe Roman. 30-15. Que volume, hein? Exatamente. Bonito de ver, hein? Exatamente. E com bolas milimétricas, passando muito, pouquíssimos centímetros ali da fita. Qualquer flutuada aí com esse nível de atletas, rápidos demais. É, essa bola saiu porque... É, se vai um pouquinho pra dentro aqui, eles não conseguiram pegar essa bola não, viu, Eduardo? Não, sem dúvida. Não foi que eles tiveram um golpe de vista e deixou passar, é que não, realmente foi, saiu mesmo um pouco aí. Foi um gancho pra matar o ponto, mas sim. Achei muito bonita a troca de curtas ali. Foi, né? Foi legal demais. Olha que pancada no saque. É isso. Tremura ali, só se defendeu, colocou a raquete pra não pegar no corpo. E é 40-15. Exatamente. Três chances aí pra confirmar o serviço. Do vamos jogão, ver. Hein? Jogão. O jogo tá bonito, hein? Altíssimo nível, hein? E olha, jogão. Quem ganhar aqui vai dar trabalho demais pro Baran e pro Irigaray.
Um jogo que a gente vai transmitir aí mais pra noite, jogo quartas de final, Evandrão, pode ter certeza. Segundo a confirmação do Vitinho, ele foi o único aí que... Os únicos dois games da dupla foi no serviço dele. 3-2 e é Play BT. Você chama Play BT, Edu? Bora. Comercial. Vamos falar um pouquinho da raquete da Zandi aí, o sorteio aí. Claro, colocar... Vamos sim. O Rainan vai colocar a imagem na tela pra gente aí, ó lá, tá aí, ó. Isso vai aí. Ter sorteio. Então o sorteio vai ser ao vivo na final da masculina, né? Amanhã, por volta aí das 4 horas da tarde, depois a gente passa certinho. Só que já vai seguindo aí, galera, porque quem não seguir não vai ter chance de ganhar. Então a gente pede para seguir 3 páginas: o programa Play BT, a Zandi Beach Tennis e o Circuito Beach Tennis MG. E é uma raquete da Zandi A. Escolher, Evandro, entre os 4 modelos disponíveis. A gente tem a Zeatec, uma raquete de R$2.400, o modelo aí escolhido pela Janaroca, também pela Raquel Iotti, a Zeatec, a Z-Power e a Z-Balance. Zeatec é uma campeã de vendas, aí, raquete de Kevlar, escolhida da Júlia Fonte, de vários atletas aí também no interior de São Paulo, raquete controle muito bom, enfim, só boas opções aí, e quem for o felizardo que ganhar a raquete vai ter esse privilégio de escolher a raquete. É raro sorteio de raquete hoje em dia, hein, Vandrão? Com Faz certeza. Tempo que a gente não fazia, fizemos uma semana passada em sucesso. E o segundo agora. E outro detalhe, galera, ontem na final da mista, a gente se empolgou aqui, foi o jogo, eu esqueci de fazer o sorteio da TOF pra vocês. Então nessa partida a gente vai fazer o sorteio da TOF, tá? Peço desculpas ontem aí, que a gente jogou champanhe nos atletas, foi aquela festa total. E eu acabei me esquecendo desse fator aqui. A hora que eu voltei para a cabine, que o pessoal falou, Evandro, você esqueceu do sorteio, então eu peço desculpa. Mas a gente vai fazer o sorteio da TOF nessa partida, tá? Fiquem ligados aí. Assim que também terminar esse jogo, a gente vai colocar a palavra-chave, vocês comentam e vocês participam do sorteio. Também sigam a TOF oficial no Instagram, sigam o PlayBT, sigam também o Circuito Minas Gerais para participar. Isso aí, Evandro, enquanto estava falando, vários comentários aí na tela, obrigado Rainan, galera participando, como o do Igor Martins, que está parabenizando o Felipe pelo trabalho com os números da partida. Eu parabenizo duplamente, Igor, você não sabe como ele está deixando meu trabalho mais fácil. É, a união faz a força, Eduardo Souza. O Mandorinha só não faz verão. Vamos que vamos, Evandro, você aí no comando, boa Felipe. Saque love nesse momento de Antônio Tremura, 0:30. Curta, lobby, gancho acelerado. Foi rápido, hein? Ele acelerou o gancho. É isso que a gente aprende nas aulas aí, né, Edu? Quanto mais você acelera essas bolas, mais rápido ela volta. E foi o que aconteceu. Ele acelerou, o Felipe Roman também tem a percepção, dá um passo à frente e o Tremura não teve reação pra nada. Exatamente. Novamente saque lobby. Vitinho vem de gancho. Que bola do Vitinho! Ô, louco, meu! Que é isso? Essa aí ele aprendeu com o Daniel Schmidt, tenho certeza. Certeza que aprendeu com o Schmidt. É, e serviço nesse momento tudo quebrado. Igual. Dois bons games do Roman e do Vitinho. Igualam em 3-3. Roman tava meio off ali do jogo. O Vitinho acabou sacando bem, colocou seu parceiro na partida. Roman acabou de fazer um excelente game e agora vai sacar com confiança e tentando abriu uma vantagem, eles que fizeram os últimos dois games. É isso aí. Ô Duia, a gente percebe também agora, nesse momento do jogo, que uma queda de rendimento do Giovannini, errando um pouco mais, ele já tem agora 14 erros não forçados a partida. Caramba, estatística impressionante, 3 games e meio entregues aí em erros do Giovannini. É bastante, hein? É bastante. Lobby do Tremura, altibola. Essa bola saiu ao fundo, temos aí 15 iguais. Felipe, se você puder ilustrar pra gente quantos erros não forçados tem os demais atletas, até pra gente fazer um comparativo aí, seria bem legal. Ô Du, nesse momento o Vitor Gonzaga tem 7 erros não forçados, o Roma tem 11, Tremura tem 9 erros não forçados, e agora o Giovannini acaba de completar seu 15º erro não forçado. É, exatamente. Então, realmente, parecia bastante, realmente era o jogador com mais erros não forçados aí da partida, mais que o dobro do Vitinho, que é aquele que menos errou aí com 7. Tremura agora foi um pouco ansioso, né?
Evandro, eu não vou mais deixar a Jana comentar, não. Agora eu vou fazer só eu, você e o Filipão. Porque é muito fácil, cara. Levanta a bola, eu corto, cara. Ele parece o Maurício, o Ricardinho, deixa sem bloqueio, cara. É, aquele professor no treino do beat, né, Duque? Solta aquele drill lá, fala, smash aí, solta o braço. Aquele trio do suicídio, né, final da aula, pra suicídio, cansar. Suicídio, isso mesmo. Mas tem que ouvir essa expressão do suicídio, verdade, nos treinos é muito usada essa expressão do suicídio para você sair ali exausto do treino. E por aqui, vamos lá, 40-30, Felipe Romano serviço, podendo passar à frente do placar em segundo set. E consegue, com um lobby preciso em cima da linha. O Giovannini achou que essa bola ia sair, mas caiu bem dentro e confirma o seu serviço e é Play BT. Virada nesse momento, seu canal do Beach Tennis. Vamos, time, vamos lá para os patrocinadores. Conheça a Spider Undergrip. Jogue com a gente na Spider Undergrip. Mais conforto, mais controle e muito mais eficiência nos seus golpes. Siga @ Spider Undergrip. Tênis Way, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados e muito mais. Acesse tênisway.com.br. Cuidar faz parte das nossas vidas. Nascemos com esse propósito. Cuidamos de quem está ao nosso lado e até de quem nem conhecemos. Nessas horas, tudo o que queremos é o bem do outro. Benevix, a sua administradora de benefícios. Voltamos aqui ao vivo. Obrigado a todo mundo que está na nossa grande audiência. A audiência está subindo e vai subir ainda mais, eu tenho certeza, ao longo desse sábado. Sandra Silvia está aqui com a gente. Obrigado pela audiência. Valquíria Gomes falando, vamos meninos, que ainda dá. Pô, se dá. O jogo está aberto demais. Não, tá 3-4. Totalmente aberto o jogo. Então ali as duplas estão se alternando ali entre altos e baixos. E vamos ver quem vai ter mais altos aí para poder sair com a vaga garantida para a próxima fase. Agora o Giovanni acabou colocando para fora essa bola, 0-15. Robson Ribeiro, a Laura Ferreira, todo mundo na torcida aqui para a virada. Para a virada em segundo set, né, para levar para o Super Tie. Vamos ver. Olha, sobrou essa bola. É, aí ele colocou bem essa bola aí. O ponto foi vencido na curta, né, Du? Exatamente. A curta fez a diferença. Obviamente que o jogador também que agride mais, né, que vai para uma bola mais, mais difícil, acaba errando mais, né? E o Giovannini é um jogador agressivo. As curtas dele estão sempre buscando a perfeição. O smash, ele vem para matar, né, Evandrão? É um jogador de extrema qualidade aí. O professor do Praia Clube. Ô Du, exatamente nisso, ao mesmo tempo que ele é um jogador que tem mais erros não forçados na partida, ele é o que tem mais winners na partida, 7 winners. Tá aí a leitura, perfeita do Eduardo Souza. Exatamente, tamo junto. Quantos winners, Felipe, ele tem? 7, né? 7? 7 winners. Mas não pode elogiar que já vem erro do saque, né? Então... Não pode, eu sou Seca Pimenteira. Falou, eu não posso, desculpa, Giovannini. Não é minha intenção, eu juro. A todos os atletas eu peço meu perdão. Toda vez que eu elogio acontece isso. Nem vou elogiar o Romain agora para a torcida aqui, para Isadora e a galera de Bajé não reclamarem de mim, Evandrão. Vou ficar quietinho. Boa, 15-40 nesse momento aí. Felipe Romain acabou colocando essa bola em cima da linha, hein? Com muita precisão ali. Estava um pouquinho levantado, ele deitou a linha praticamente. 15-40. Olha a defesa do Tremura. Giovannini, olha que ponto incrível, que qualidade de curta. Isso. Vamos ver quem leva melhor. Quem leva melhor é Matheus Giovannini, é o nome dele. Quem vai liderando os winners na partida é Matheus Giovannini. Olha. Que troca, que volume, tudo começou há um tempo atrás, né? Ilha do Sol, mas fora isso, foi na defesa do Tremura ali. Netinho? Só lembrou de Porto Seguro, eu me animei aqui, lembrei dos meus áureos tempos aí de Achamoá.
Essa música foi muito conhecida, cara, na voz do Netinho, né? Exatamente. Quando começou um tempo atrás, olha só. Boa, Edu. 30-40. Boa devolução do Romain. Levantou. Romain ficou na dúvida ali com o Vitinho. Agora o Vitinho arma o smash e fica na rede. É, uma pena ali. O Vitinho se lamenta. O Romain chamou ele até o final. Até o Vitinho final. Não foi. Aí o Romain se virou ainda ali de back, mas aí o ponto começou a ser dominado pelo Giovannini e pelo Tremura e o funcionário do mês chegou. Fogo no parquinho, 40 iguais. Ponto decisivo do game. Terceiro 40 iguais a partida, Evandro. Os anteriores, o Giovannini e o Tremura venceram. Olha aí, 3 40 iguais foi vencido por Tremura e Giovannini. Será que ele venceu? Que vencem novamente? Vamos ver. Tremura. Deixa na rede essa bola de Antônio Tremura. Pode. Eles mexeu saltando para trás, Eduardo. Pode ter sido o ponto do jogo, Evandro. Um 40 iguais importante. Era a chance deles, deles vencerem o terceiro na sequência. Um pênalti sem goleiro, o Tremura se lamenta. Ele foi leva... o técnico, Edu, nesse smash. Ele acabou saltando para trás. É, exatamente. Não posicionou o corpo da melhor forma. O Tremura que fez chover aqui, errou pouquíssimas bolas. Eu tava já preparado para falar pro Felipe que tinha sido o terceiro aí. E realmente não aconteceu dessa forma. Bom pro Vitinho e pro Romain, que agora tem o saque, tem a chance de fechar o jogo em 2-7-0. Vamos ver. 5-3. Vitor, defesa do Tremura, Romana pôs pra fora, colocou pra fora essa bola, Felipe Romain. Impressionante, eles dominaram o ponto, o que defendeu o Tremura, olha aqui, mergulhou ali o Giovannini, depois o Tremura fez outro milagre, aí o Romain foi colocar essa bola, colocou pra fora. E é 0-15, Eduardo. Que escolha errada, uma escolha pena errada. Do Felipe Romain agora, ele sabe disso, era só fazer o ganchinho ali pro meio, tava tudo aberto. Tudo. Tava Tremura caído de um lado, Giovannini caído do outro. E ele acabou colocando pra fora. O Ale Cautela me pergunta aqui, Edu, quem tá mais soltinho que arroz de vovó? Ninguém nesse Ninguém. Jogo, tá todo mundo tenso. Tá Unidos venceremos, aquele arroz Unidos venceremos. Tá, aquele Gohan, aquele arroz japonês. 0-30. É, Eduardo. Que uma escolha errada Nossa. Pode causar, né? Com certeza o Vitinho sacando em 15-0, com certeza não, mas dificilmente... faria esse erro de saque, agora 0-30 e vem aqui pro outro lado. É, agora foi bem o Romain, foi no corpo do Giovannini, agora se redimiu ali Felipe Romain nesse golpe. Ele é um jogador agressivo demais ali na rede, quando o saque flutua, dificilmente o Romain não põe pra baixo. Agora o Vitinho inverte o lado aqui, vem sacar aqui da esquerda. Estranho, né? Que normalmente quando faz o ponto, ainda mais se tinha acabado de fazer a inversão, mantém o lado, mas ele voltou aqui pro seu lá, conforto. Foi a agulha que faz isso o tempo todo, né? O agulha muda o tempo todo, tempo exato. Todo. Colocou pra fora essa bola, Felipe Romain. 15-40, chance de quebra nesse momento, podendo voltar novamente pro game. Matheus Giovannini e Antônio Tremura, hein? É, foi para uma bola winner ali de curta, o Romain acabou saindo lateralmente, a montanha-russa não para, como a gente falava no primeiro set, os jogadores parece que quando estão com as costas na parede jogam melhor aqui na partida. Jogam Evandro. Melhor. Isso colocou para fora essa bola, serviço quebrado, faz 5-4 nesse momento da partida e é Play BT. Seu canal do Beach Tennis. Vamos time! Maniacs, patrocinadora oficial da seleção brasileira e dos melhores atletas do beach tênis. E para comprar peças Maniacs, é só entrar em contato com o número que aparece na tela e falar diretamente com nossos vendedores. Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me.
A melhor experiência de tênis você encontra aqui. Tênis Experience é um espaço diferente, idealizado para quem curte tênis, beach tênis e pickleball. Conheça o Tênis Experience. RJBT Academy, beach tênis. Tremura no saque nesse momento. Olha, agora deu certo, hein? Soltou um lob lá atrás e depois foi para o bloqueio ali o Giovannini. Nesse momento, Antônio Tremura sacando em 4-5, segundo set. Eles perderam o primeiro set no tie-break. Olha só o estrago fazendo ali o saque lobby de Antônio Tremura. É 0-30-0. Parece replay do primeiro set. Replay. Só que eles estavam perdendo por 5-2, agora estavam perdendo por 5-3 e ainda não acabou o game, mas em vantagem de 30-0, mais um lobby, o Vitinho vem de gancho. Boa bola, Giovannini. 40-0, Eduardo. Rápido, ligeiro game e tem a chance de confirmação e deixar tudo igual nesse momento. Vamos ver. Tremura no saque, se colocou essa bola nas alturas. Aí ele confirma, aí ele solta o braço. Felipe Roman e é 40-15. É, o Roman tá vindo mais decisivo pra esse saque lobby. Eu tô achando que ele vai chamar qualquer saque lobby. Ele falou, deixa ele já ir. Chamou. Não, agora bem pro lado do Vitinho. Lobby na cruzada e fica na rede. Na paralela, fica na rede, serviço confirmado. Antônio Tremura, tudo igual por aqui. 5-5. E temos aqui 1 hora e 17 minutos, estamos chegando, é isso? Exatamente. 1 hora e 17 minutos. E é incrível que o Vitinho é o jogador que menos errou na partida, tá jogando uma excelente partida, mas tá com muita dificuldade nesse saque lobby, Evandro. Ele realmente não tá vindo para um gancho que tá incomodando, já errou algumas vezes. Então, realmente, quando o Tremura consegue achar ele nesse saque lobby, tá tendo vantagem. E a montanha-russa está instalada de vez, 5 iguais, 0-15, que jogão. Instalada a montanha-russa. Du, só para pontuar, o Vitinho era o jogador que tinha errado menos na partida. Com essa sequência de erros, com essa dificuldade da devolução desse saque do Tremura, o Vitinho agora já está com 10 erros reforçados na partida. Boa, Filipão. Excelente. Quem que foi que menos errou aí, Filipão? Nesse momento está sendo Antônio Tremura, com 9 erros não forçados. É, o Tremurinho estacionou nos 9 ali, parou de errar, fazendo a diferença aí nesse momento. E o Filipão, Roman, apesar dos erros do saque, às vezes do Tremura chamar mais atenção, mas é o que menos errou até agora, né? Engraçado isso, né? Olha que defesa do Tremura. Olha só! É, o Vitinho veio duas vezes em seguida no smash para cima do Tremura, o segundo smash impossível de controlar, momento importante. Felipe Roman sacando na vantagem nesse momento, 30-15. Tremura defendeu bem. Out bola, 30 iguais. E no ponto anterior ali, o Tremura pediu pro seu parceiro não levantar essa bola de jeito nenhum. Foi bem enfático ali o Tremura falando pro Giovanni, não levanta essa bola. Exatamente, bem observado. Gancho do Tremura. Ele adora essa bola, primeira vez que ele faz no jogo, aquela bola inside out, ele pega o gancho e pega no contrapé ali do Vitinho, que tava voltando para cobrir o meio. 30-40, chance de quebra. É isso aí. 30-40, chance de quebra, 5-5, segundo set, levantou. Aí temos aí 40 iguais, é ponto decisivo do game. Fogo no parquinho, senhoras e senhores.
40 iguais, ponto decisivo do game, 5-5, segundo set. Conversaram bastante, hein? Vamos ver a opção. É, a estratégia tem que ser precisa nesse momento. Sacou pra fora, sacou não, nada. Não, é excelente. Ace de Felipe Romã e a Play BT. Seu canal do Beach Tennis. Vamos te ver no limite essa bola, hein? Que é isso. RJBT Academy, Beach Tennis de alta performance. A melhor academia indoor de São Paulo, localizada no Brooklyn. Está na hora de evoluir o seu jogo. Vem pro time RJBT. Melhore seu desempenho no beach tênis com Toff. Com o gel secativo Toff Dry, que repele a água e o suor, garantindo mãos secas por horas. E Toff Grip, um produto exclusivo, que cria uma camada emborrachada nas suas mãos, melhorando sua pegada. Conheça e se surpreenda! Você sabia que o beach tênis é o esporte que mais cresce no Brasil? Quer saber mais conteúdo de beach tênis? Acessem o Instagram Arena034. Já pensou em encontrar tudo o que você precisa para o seu esporte ser ainda mais prazeroso? Só aqui na Beach Play. Galera, Giovannini no serviço, sacando na desvantagem de 5-6 no segundo set. Nesse momento, para Matheus Giovannini e Antônio Tremura, só resta a confirmação de serviço, senão bye-bye competição. Bate na fita, Tremura, teve a frieza, o Tremura, Felipe Romã, Felipe Romã. É Ziquezira, Eduardo, agora saiu. A Ziquezira de Felipe Romã saiu. Coisa mais linda. Um dos pontos mais inusitados, porque é raríssimo a gente ver uma Ziquezira aí. Que coisa linda, Felipe Romã. Vai jogar beach tênis lá em Bagé, ou aqui em Uberlândia, ou pelo mundo, meu garoto. Lindo demais essa troca de curtas ali, Tremura e Felipe Romã. Incrível a performance dos atletas. Olha, e é 0-15. Boa bola, em cima da linha, 15 iguais. Excelente saque do Giovannini. Filipão confirma aí pra gente seu terceiro ou quarto ace dele na partida, sendo agressivo no momento que precisava, vindo pra um. Quarto ace da partida dele, Du. Boa. Giovannini se concentra, jogo bom, hein? Que jogo. Todos tiveram muitas oportunidades. Lobby. Vencedor de Vitor Gonzaga. 15-30. Acelerar pra cima do Vitinho ali e vir comendo a rede só se for muito firme. Ele tem um controle sensacional e faz um ponto bastante importante. São a 2 pontos aí da vitória, Evandro. É isso aí. Sacou bem. Tremendo, dá um mergulho. Devolução precisa de Felipe Romã. Nesse momento, Felipe Romã e Vitor Gonzaga chegam ao tão desejado match point. E que mérito, 3 pontos maravilhosos aí da dupla da BT Training, que chegam aí ao match point. Vamos ver. Segura no sofá, Rafael. Segura no sofá aí, Rafael Bueno. Aguenta o coração aí, a emoção. Vamos lá. Matheus Giovannini no serviço. 15-40. Sacou bem o atleta. Giovannini. Lobby do Tremura. Boa bola, Antônio Tremura. Salva o primeiro match point. 30-40. O Roman falou out. O Vitinho acabou deixando. Tava bem boa, né? Tava bem boa. Aquela ansiedade querendo fechar o jogo. Ainda tem 2 chances. Curta, colocou pra cima. Vitor, Tremura bloqueou. Tremura bloqueou. Salva o segundo match point. E temos nesse momento 40 iguais. Ponto decisivo do game. Fogo no parquinho. E temos mais um match point, Eduardo Souza.
aquele ponto que define tudo, ou teremos tie-break, ou é fim de jogo, que coisa linda. Nossa senhora, dois match points salvos por Antônio Tremura e Matheus Giovannini. Que partida, hein, do Tremura. Ele percebeu que o lobby tinha sido muito bom, deu passo à frente. Que partida, que jogo. Olha, estão de parabéns os quatro atletas, independente de quem for vitorioso no jogo, mas eles são de parabéns jogando demais. Que espetáculo. Valeu realmente o ingresso. Giovannini se concentra. 40 iguais. Sacou bem rodado. Tremura, acelerou. Colocou pra fora. Felipe Roman. Vamos pro tie-break do segundo set, Eduardo Souza. Alô, Felipe. O que você tem a dizer nesse momento? Vamos para duas horas agora, né, Dutch? Partida. Duas horas. O famoso jogo atrasa a rodada. Atrasa o torneio. Mas posso te falar? Vale a pena cada segundo desse partidão. E mais uma reviravolta já deveria ser até prevista, né, Evandro? Porque foram tantas. A gente não se surpreende com mais nada com esses quatro atletas que jogam. Quantas emoções nessa partida. Meu Deus do céu. Imagina a família. Os torcedores dos quatro atletas devem estar maluco aí. Quem acompanha por aqui, quem tá ao vivo também. E vamos pro tie-break. Sai na frente no tie-break nesse momento, Felipe Roman e Vitor Gonzaga. Aquele resumo que a gente sempre dá quando acontece essa situação, Evandro. Agora é um tie-break até 7 pontos. Se o Roman e o Vitinho, que levaram o primeiro set para casa, chegarem primeiro aí a 7 pontos com distância de 2, eles levam para casa essa vaga, a chance de enfrentar o Cavalo Baran e o Irigaray mais tarde aqui na quadra central. E em caso de vitória do Tremura e do Giovannini, aí teremos uma nova corrida, mas dessa vez a 10 pontos em um super tie que seria decisivo. É, tá dada a explicação aí. E Tremura sacando esse momento em 0-1. Saque lobby, tome lobby pra cima pro Vitinho. Giovannini. Fica na rede essa bola do Giovannini. 0-2. Sendo bem conservador o Vitinho ali, colocando a responsabilidade pro lado de lá, jogando ponto nesse ganchinho. Tremura deve vir de novo aí de saque lobby e provavelmente o Vitor também não vai arriscar. Jogou pra cima essa bola. Lobby do Tremura. Out bola. 0-3. Quem vai sacar nesse momento é o atleta Felipe Roman. O problema desse saque lobby do Tremura é que perdeu totalmente o fator surpresa. Ele tá fazendo isso desde o segundo game de saque dele, no primeiro set ainda, né, Evandro? Então, estão preparados, né? Exatamente. Vai pegando confiança, pegando o timer também da bola. Exatamente. Labum! Bari Felipe Roman solta o braço no tie-break do segundo set. Faz 4-0 nesse momento. Exatamente, Evandro. Já uma vantagem bastante importante. Já tem mais distância aí da dupla adversária do que faltam pontos para terminar esse tie-break. 4-0. Bate na fita, quinto elemento. Lobby. Giovannini foi bem demais, vem pro smash agora, solta o braço, fica na rede. Uma pena, porque ele tinha trabalhado tão bem ali no... A bola tava difícil, ele rosqueou o smash, sobrou um até melhor para ele bater. Mas o Roman e o Vitinho não tem nada com isso. Depois dessa montanha russa toda, já perderam o match point, mas agora tem uma vantagem bastante confortável, 5-0. A 2 pontos aí da vitória e podendo enfrentar André Baran aqui na quadra central mais tarde, né, Eduardo? Exato, perfeita análise. Mas, aí, nesse jogo, já vimos de tudo. Ah, não, não, não dá pra cravar nada, não, hein? Não coloco nem moedinha de 10 centavos aqui nesse jogo, Evandrão. Muito complicado mesmo, vamos ver. Giovannini no saque, 0-5, tie-break no segundo set. Eles acabaram perdendo o primeiro set, então eles têm que ir pra cima pra tentar fazer essa virada e levar o jogo pro super tie-break. Out bola. Nesse momento... E chegamos ao match point. Múltiplos match points aí. Vamos ver se eles conseguem agora. Vamos ver se acaba essa maratona, esse jogão. Vamos ver. Play! Sacou bem. Tremura. Curta do Tremura. Gancho acelerado dentro do Tremura. Bateu o raquete ali. Pena. Vamos ver agora.
Acabou. Vitória de Felipe Romão e Vitor Gonzaga. Com a parcial 7-6, 7-6, estão com a vaga garantida na próxima rodada. Parabéns, Antônio Tremura, Matheus Giovannini. Que partida fizeram as quatro atletas, hein? Que partida, que qualidade que teve na quadra central aqui. Estão de parabéns, estão de parabéns mesmo. Vamos colocar a palavra-chave para o sorteio aí, Renan, da TOF? Galera, colocar a palavra-chave para vocês fazerem um comentário, para a gente fazer o sorteio da TOF para vocês aí. Ó, a palavra-chave é, exclamação TOF é top. Então, digita aí no chat, exclamação TOF é top. E também sigam no Instagram, a TOF, sigam o Circuito Minas Gerais e sigam o PlayBT para vocês participarem do sorteio. E vai ter estatística depois ali com o Felipe ali, falar alguns dados aí da partida. Eduardo Souza está se preparando ali. Eduardo Souza está se preparando ali para a gente fazer a entrevista e daqui a pouco vai começar a conversa aí. Começa a dar alguns pingos aqui na quadra central. Vamos lá, Eduardo Souza já está pronto ali, os atletas estão chegando. Vamos lá. É com você, Eduardo Souza. É isso aí, galera. Estou aqui ao lado do Lipe Romã e do Vitinho. Que montanha-russa, que jogão, meu amigo. Valeu a pena aqui estar nessa quadra central, participar da do Super Cup. Não comentei na transmissão, deixei para entrevista, mas falei com os dois. Falei, galera, vocês têm que vir participar. Uma dupla que joga demais, referência, e tem que estar num torneio dessa grandeza. E vão enfrentar o Cavalo Baran agora e o Irigaray nessa quadra aí mais tarde. Vamos lá, Filipão, suas palavras. Vamos lá. Primeiro, que sufoco, né? É não gostar de fechar jogo. Eu falo para ele, gente, que sufoco para fechar um jogo. Não pode ser assim o tempo todo. Aqui agradecer a torcida, a todo mundo que estava conosco, a organização do torneio. Está impecável. Obrigado também por nos proporcionar aí um torneio bom desses. E agora, mais tarde, descansar, que tem contra os dois monstros do beach tennis aí. Lipe, toda a torcida aí de Bagé, muita gente daqui também te acompanhando. Parabéns demais, jogou muito. Vitinho, parabéns aí pela performance. Jogo sensacional contra os amigos aqui também de Uberlândia. Fizeram um jogo dificílimo. O que você achou que foi o diferencial de vocês aí para ganhar essa grande partida? Cara, eu acho que hoje foi um jogo, acho que os quatro não tava muito bem. Eu não sei se foi a energia da quadra aqui que a gente está jogando em casa, torcida, todo mundo vendo. Tensão, talvez? Então, acho que pode ter sido isso. Mas esporte é assim, não dá para jogar bem todos os jogos. Tem que saber ganhar jogando mal, né? Igual o Felipe falou, a gente sofreu demais, montanha russa. E agora é enfrentar os caras. Mas... Baran e Irigaray. Vamos descansar e... Boa sorte para eles. É isso aí. Galera, parabéns para vocês. Não vou ocupar bastante aí, que vocês têm que descansar. E muito, foi um prazer aí, um espetáculo maravilhoso que vocês proporcionaram. E assinem a câmera do Play. Valeu, Vitão. Valeu, gente. Obrigado. É isso aí, galera. Vamos ficando por aqui. Evandro Rufino vai fazer o sorteio aí com vocês. Atletas felizes demais por aqui com essa vitória, essa vaga nas quartas de final. Primeiro, vamos fazer o sorteio? Bora lá. Coloca aí, vamos ver quem é o ganhador do kit da TOF. A TOF é top. O Renan tá fazendo o sorteio ali. Vamos ver quem que é o ganhador. Já vai me falar o nome aqui no ponto. Vê se a pessoa tá ao vivo com a gente aí. Ana Paula Zambelli é a ganhadora do kit da TOF. Parabéns, Ana Paula Zambelli. Você tem que entrar em contato com a gente no Instagram do PlayBT. Mandar uma mensagem lá no nosso direct. Ana Paula Zambelli, né?
Ana Paula Zambelli. Você é ganhadora, parabéns. Entra no nosso Instagram, manda mensagem que a gente vai pegar seus dados, endereço e entrar em contato com você para envio do produto da Toff. É Top, nosso patrocinador. E agora com o Felipe. Felipe, Felipão, é com você as estatísticas aí, meu amigo. Como que foi essa partida aí? Tá ouvindo? Agora vai, beleza. Ô, Rainan, então, jogando esses estatísticos aí no ar, até dá pra ver o equilíbrio que foi esse jogo, né, Evandro? 7-6, 7-6. Diferenças mínimas, mínimas mesmo. É, você mesmo vendo ali em erros forçados, em winners. O resumo geral desse jogo, o que a gente pode falar? Que nos pontos cruciais, naqueles momentos muito do tie-break, etc., o Vitor Gonzaga e o Felipe Roma conseguiram jogar melhor, principalmente no tie-break desse segundo set, onde eles venceram por 7-0. Então, foi um jogo de muitos altos e baixos, momentos de crescimento em certo momento do set para uma dupla e para outra dupla. E, realmente, detalhe do detalhe do detalhe nesse jogo, grande jogo das duas duplas. E vão dar trabalho no jogo do fim do dia aqui, viu, Evandro? Felipe, realmente no detalhe, hein? Caramba, olha a estatística na tela aí. Realmente, meu, erros ali, ó. Erros não forçados ali, realmente. 32 ali do Tremura contra 29. É um número muito pequeno pelo nível do jogo. Muito próximo. Até nas questões de erros de evolução de saque, erros de saque, sempre números muito próximos, mas que fizeram a diferença para estar nesse... Desse resultado final, 7-6, 7-6 pro Vitinho e pro Romar. É isso aí, Filipão. Parabéns pelo seu trabalho aí, realmente fazendo a diferença nessa transmissão. Você faz a diferença no BR Beach Tennis. Parabéns mesmo, gostei demais desse formato aí. Isso aí com certeza a gente vai levar para outros torneios, sem dúvida. E vamos ficar por aqui, que vai começar já o jogo da categoria das meninas, da feminina profissional ali. Renatinha, Isabela, Joana Cortez e Flamina Daina vão entrar em quadra. E vão para cima, que é a segunda transmissão. Tem mais quatro pela frente. E é Play BT? Seu canal do Beach Tennis. Vamos, Filipão! Vamos te ver! Vamos pra cima! Bora! Come on! A melhor experiência de tênis você encontra aqui. Tênis Experience é um espaço diferente, idealizado para quem curte tênis, beach tênis e pickleball. Temos uma localização privilegiada e contamos com um atendimento eficiente dedicado a oferecer a melhor experiência aos nossos clientes. Conheça o Tênis Experience. Maniacs, patrocinadora oficial da seleção brasileira e dos melhores atletas do beach tênis. E para comprar peças Maniacs, é só entrar em contato com o número que aparece na tela e falar diretamente com nossos vendedores. Maniacs, a marca dos campeões. Cuidar faz parte das nossas vidas. Nascemos com esse propósito. Cuidamos de quem está ao nosso lado e até de quem nem conhecemos. Nessas horas, tudo o que queremos é o bem do outro. Benevix, a sua administradora de benefícios. Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Ain't shady, baby, I'm hot like the prodigal son. Big a battle, any, meeny, money, moe, and flower, you're the chosen one. RJBT Academy, beach tênis de alta performance. A melhor academia indoor de São Paulo, localizada no Brooklyn. Está na hora de evoluir o seu jogo. Vem pro time RJBT.
Tênis Way, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados e muito mais. Tênis Way, Avenida Torquato da Silva Leitão, número 292, Piracicaba. Acesse tênisway.com.br. Chegou o Toff, a marca que vai melhorar seu desempenho no beach tênis. Com uma indústria moderna, laboratórios e um centro de pesquisas avançado, desenvolvemos e produzimos soluções inovadoras com nanotecnologia. Utilizando nossos produtos, você melhora sua performance, com menos suor nas mãos e uma pegada mais firme. Suas jogadas terão mais controle e potência. Conheça toda a linha de produtos Toff em nosso site ou no Instagram. Atleta, compre seu Toff através das lojas virtuais. Para revender venda de produtos, entre em contato pelo telefone ou WhatsApp na tela. Conheça a Spider Undergrip. Jogue com a gente na Spider Undergrip. Mais conforto, mais controle e muito mais eficiência nos seus golpes. Siga @ Spider Undergrip. Beach Play, a maior e melhor loja de artigos esportivos para esportes de areia, proporcionando a você maior conforto, segurança, estilo e qualidade. Tudo isso em um só lugar, aqui na Beach Play. Lojas físicas no Uberlândia Shopping e Vila de Altamira. Você sabia que o beach tênis é o esporte que mais cresce no Brasil? Quer saber mais conteúdo de beach tênis? Acessem o Instagram